Aí pessoal, mais um dica sem lero-lero aí. Na linha Volkswagen, um detalhezinho, talvez muitos sabem, mas talvez muita gente aí não sabia também. Às vezes acaba batendo a pastilha, tá? Tem um segredinho aqui na chaveta da pastilha. Quando você troca ela, você vem com a chave de fenda ali, pessoal, e puxar essa trava pra cima ali, ó. Entendeu? Então ela tem uma trava aí para fazer com que a pastilha não bata. Então fica a dica aí na linha Volkswagen, tá? Puxa a travinha fora, ela tem um encaixezinho por fora aqui que ela firma então a pinça de freio para não bater, beleza? Fica aí a dica.